Seja bem-vindo à nossa comunidade Gruta Bela. Seja bem-vindo à nossa Escola Municipal Marco Júlio. Eu estou muito feliz em fazer parte da gestão Nestor Elvas e também muito feliz em fazer parte da Educação de Bom Jesus, uma educação que a cada dia que vem mostrando bons resultados. Uma educação a qual tem uma gestora, a nossa secretária de Educação, Odênia, que sempre está presente, sempre está nos apoiando, sempre vem trazendo melhorias para as nossas escolas, tanto em infraestrutura quanto em melhorias para o ensino do nosso município. A nossa escola Marco Júlio é uma escola focada aos nossos alunos, principalmente nos nossos resultados. No ano de 2021, estivemos alunos medalhistas da Olimpíada Brasileira de Astronomia e Astronáutica. Esse ano, também em 2022, já temos alunos medalhistas. Também tivemos alunos vencedores de concurso de redação proposto pelo município. Tudo isso para enriquecer e estimular o ensino dos nossos estudantes. Então, uma gestão preocupada, uma gestão que busca, que foca no melhor atendimento ao educando.